Rende Show Especial de Verão, um verdadeiro sucesso da Renditech. Definitivamente um show. Devido ao sucesso das duas primeiras edições, hoje a Renditech Distribuidora realiza a terceira edição do Rende Show. Um evento que reúne e capacita mais de 700 revendas da Bahia e das principais cidades do Nordeste. E claro, já se tornou referência para clientes e maiores fornecedores de TI do país. A Renditech Distribuidora realizou no último dia 19 a terceira edição do Rende Show, que reuniu mais de 1.300 pessoas, superando as expectativas de público e vendas com sucesso total. Atingimos o nosso objetivo de reunir e capacitar as revendas do estado da Bahia e das principais cidades do Nordeste, apresentando informações importantes e as últimas tendências para quem deseja melhores resultados no mercado de informática. Durante o evento, foram realizadas palestras de diversos fornecedores, como Kingston, Sparkle, Norton, AMD, Intel, NEC, NVIDIA e AOC. As palestras foram intercaladas com coffee breaks e exposição dos balcões de serviços e estandes dos fabricantes, o que proporcionou aos nossos clientes um contato muito mais próximo com os materiais em exposição e o esclarecimento de eventuais dúvidas. Para quem estava à procura de excelentes oportunidades de negócio, o salão de vendas estava disponível para fechamento de pedidos com uma tabela de preços especiais. Uma atração que fez muito sucesso no evento foi a presença do considerado segundo maior camelô do Brasil, David Ports, The Camelot, considerado pela World Confederation of Business como o melhor palestrante do ano na palestra intitulada Uma Lição de Vida, Marketing e Superação em Vendas. Fechando assim, com chave de ouro, o ciclo de palestras. Olha aqui o Paulo Franco, um dos sócios, donos também da Renditech. Explica pra gente, Paulo, qual a ideia, qual o conceito do Rendishow? Bom, o principal objetivo do Rendishow é trazer as últimas novidades em tecnologia, os últimos produtos, já que informática é um ramo que evolui a cada dia, trazer para as nossas revendas, mostrar em palestras quais são os melhores produtos, as novidades, as últimas novidades em produtos, para dar subsídio para que eles possam fazer a venda para o consumidor e, com isso, alavancar nosso negócio e o negócio deles. Agora a gente sabe que a gente está na terceira edição, isso é sinal de sucesso, que as pessoas estão pedindo mais. Essa feira aqui, esse evento, superou as expectativas? Está como você imaginou? A cada ano, o evento tem superado as expectativas, vem superando as expectativas. Nós fizemos o primeiro com 300 revendas participantes. No segundo, que foi esse ano, em maio, nós já pulamos para 500 e agora já estamos fazendo com 600 revendas, né? Então, o sucesso, ele vem assim, num acrescente, e cada vez mais a gente tem a presença de mais parceiros aqui no nosso negócio. E para que a quarta edição seja realmente um sucesso e supere a terceira, o que é que falta? Como é que a gente faz para convidar novos parceiros? Como é que a gente faz o convite? Eu acho que a partir do momento que a gente está divulgando esse evento, né, da forma que a gente está fazendo e que os parceiros estão vendo isso, com certeza é um caminho natural para eles comparecerem com a gente e formar essa parceria para que a gente possa cada vez mais fortalecer esse evento, que é um evento inédito aqui em Salvador, nunca teve um evento desse porte, e a Renditech foi inovadora nesse ponto, né? Além da gente fazer no Brasil todo, agora mesmo nós vamos fazer o Renditech no Sul, o Rendishow Sul, mas para aqui, para nossa região, ele é inovador. Se eu pedisse para você definir a diferença da Renditech diante de outras, por que escolher a Renditech? Principalmente parceria. Nossa maior preocupação é que o nosso parceiro, ele consiga comercializar o produto dele, vender o produto dele para o cliente e, ao mesmo tempo, comprar da gente. Então, a gente não se preocupa só com sell-out, com a nossa venda para o nosso parceiro. A gente se preocupa com que o parceiro também venda para os nossos clientes, os clientes dele. Bacana.
Bacana, olha só, esse foi o Paulo Franco, um dos donos da Rendtech, sempre tentando fazer o melhor para você. A animação tomou conta do evento durante o sorteio de uma moto zero quilômetro, além de outros prêmios também desejados, como projetor, netbook, monitor, entre outros. Quem foi premiado comemorou em grande estilo na boate de encerramento, com um delicioso coquetel e ao som contagiante das Divas Deluxe, um trio de belas moças DJs que agitaram a noite do Rendi Show em clima de festa. Com tanta empolgação, o Rendi Show deixa um gostinho de quero mais, expectativa que realizaremos na próxima edição. Te vejo em 2010.